Vocês, gente, hoje o assunto aqui é Copa Limpa, isso mesmo, gente. A gente recebeu, né, a nossa encomenda do Copa Limpa. Eu ganho desconto e você ganha também, tá? E a Copa Limpa me informou, gente, que os descontos serão dados para você é em relação ao frete, gente. O frete é muito importante, tá? Eles conseguiram juntamente com o correio um frete especial para todos do Arte e Costura. Então, assim, se você quer garantir, gente,
Panos de copa de qualidade, eu recomendo Copa Limpa, gente, tá? O Copa Limpa, sem sombra de dúvida, é um dos melhores panos de copa que eu já conheci no mercado até hoje, gente, tá? Eu já contei a história de como eu cheguei até o Copa Limpa aqui nesse canal. E é só você rever os vídeos anteriores que eu falo do Copa Limpa, mas eu vou reprisar novamente, né? Então, assim, ó, eu usava outro pano, que eu não vou comentar agora, mas eu não estava muito satisfeita. Até que um dia eu fui para Goiânia, no curso que eu ministrei lá para as meninas, e elas falaram assim: Amanda, tu precisa conhecer um pano muito bom e maravilhoso. Assim, é verdade? Sim, é de Goiás, de Anápolis, mas eles revendem aqui. E eu fui até o mercado municipal com as meninas e comprei e amei, gente. Amei. Entrei em contato, né, com a empresa, se eles gostariam de divulgar no canal, de fazer parceria, me dar um desconto. E assim tem acontecido até hoje, né? Então eu já estou desde 2019 com Copa Limpa. E eu super recomendo, gente, tá? Então, assim, se você quer garantir preço antigo e mais os benefícios do frete, mencionar o meu nome quando você entrar em contato com a Flávia do Copa Limpa. Por que que tem que ser através desse WhatsApp que eu menciono? Porque se você tentar entrar no site, você não vai ter desconto nenhum. E no site é para quem tem CNPJ ou para quem tem empresa, gente, tá? Não é para pessoa física. Outra coisa, se você tem uma empresa, se você é um micro pequeno empreendedor individual, o MEI, você também vai ter desconto se você comprar com o WhatsApp que eu vou informar agora, que é da Flávia. Muitas das vezes a Flávia não vai atender. Quem vai atender é a Renata, são outras meninas. Mas é só mencionar que você está vindo do canal Arte e Costura, que você vai ter os mesmos benefícios, tá? Então, assim, ó, nós trabalhamos aqui no canal Arte e Costura. Eu já vou mostrar uma série de panos de copa maravilhosos que vocês viram na entrada. Em especial, eu vou mostrar dois, e para vocês verem a qualidade do produto, tá, gente? Então, assim, ó. A Flávia, muitas das vezes, ela não atende, tá? E nós, aqui no canal, nós trabalhamos especificamente com dois tipos de pano de copa, vindo do Copa Limpa, que é o quê? Sacos algodão alvejado da linha profissional, exatamente. É aquele que dentro na embalagem tem uma faixa amarela, na embalagem. Sacos algodão alvejado da linha profissional, que é esse daqui, tá? E o código desse pano é o 10115. Eles têm unidades com 50 unidades, que cortado no meio viram 100 panos, e eles têm sacos com 25 unidades, que cortado ao meio viram 50. Deixa eu tirar essa decoração de Natal e abrir para vocês, porque eles, quando vocês comprarem, gente, eles vêm assim, olha aqui, ó. Aqui tem a dobra do tecido. Então, ele vem desse tamanho aqui, ó. Tá? Então, ele vem com 1 metro por 70, que muitas das vezes você pode estar fazendo toalhinhas de café, né? Eu já mencionei várias vezes que eu faço bastante toalhinha de café com ele inteiro, porém daí eu uso o algodão alvejado especial liso, porque ele é mais delicado, digamos, né? Fica mais harmonioso se for para você fazer uma toalha de café, né? Eu sempre menciono aqui, ó, é lindo, é maravilhoso, gente. Olha isso, tá? Também tem a metragem de 1 metro por 70. Eu sempre comento aqui que ele lembra um pouco o da Estilotex, tá? Ele é muito bom e eu super recomendo. Então, assim, ó, o algodão alvejado especial liso, o código é 31607. E os sacos algodão alvejado da linha profissional, o código é 10115, tá? Eles vendem embalagem com 25 unidades, que cortado ao meio viram 50, e eles vendem embalagens com 50 unidades, que cortado ao meio viram 100,
tá? Flávia, Copa Limpa. O WhatsApp tá passando aqui, que é o 062-9632-3398. Repetindo, 062, que é o código, 062-9632-3398. Falar com Flávia, com Renato ou com alguém que atender vocês. Aonde fica situado o Copa Limpa Indústria Têxtil Limitada? É Anápolis, Goiás, gente, tá? É de Goiás que vem esses panos maravilhosos aqui pro Arte e Costura. Tá bom, gente? Então, hoje o vídeo foi esse, tá? Vocês aproveitem. Gente, se vocês querem fazer coisas maravilhosas, tá? Vou virar pra vocês o o passarinho aqui, ó. Ó, ó, ele tá olhando pra você, gente. Então, é assim, ó, se vocês querem fazer panos divinos e maravilhosos, tais quais, eu vou pegar aqui e vou mostrar pra vocês, gente. Vou mostrar este daqui. E vou mostrar este daqui. Então, assim, gente, ó, esse aqui ainda tá no cabidinho, né? Se vocês querem, eu vou tirar daqui novamente. Se vocês querem, gente, olha isso. Eu quero! Olha isso, gente. Olha isso. Olha isso, gente. Olha isso. Eu vou dar um zoom, tá? Ó. Tá? Aos olhos de muito é simples, mas não é. Aqui é uma régua, foi colocado cianinha na borda, gente. Olha aqui, ó. Aqui tem um laço de aplique, todo esse charme dessa coruja Christmas, né? Dessa coruja Natal, né? É Christmas Express, né? Olha só que lindo, gente. É Copa Limpa, tá? Aqui em cima, ó. Copa Limpa. Então, assim, nós estamos... Ah, eu sou obrigada a rir, gente, porque nós estamos trabalhando direto em cima de Natal, né? Desde final de setembro. E aqui, ó, tem outro maravilhoso, lindo de viver, né? Ó, lindo de viver, maravilhoso. Gente, olha aqui, ó, ó. Maravilhoso mesmo, né? E o resultado disso aqui a gente consegue com pano de qualidade. Pano de qualidade é tudo, gente, porque não adianta vocês fazerem um trabalho todo elaborado em cima de um pano que a cliente vai lavar e puxar com um pano velho. E isso não acontece com Copa Limpa, tá? E uma coisa que as pessoas sempre me perguntam, ai, Amanda, você lava antes? Eu lavo, porém, o pano ele já vem alvejado, tá? Eu lavo, sim, os pano da Copa Limpa antes de executar os meus trabalhos, sim, eu lavo. Mas ele já vem alvejado, tá? Então, assim, aproveitem, gente. Aproveite. Se vocês querem, tá? Ganhar dinheiro não só com Natal. Porque, por exemplo, eu comecei a trabalhar final de setembro para Natal. Natal é dezembro. Depois eu já vou começar a trabalhar Páscoa. Então, assim, ó, ainda há tempo, tá? De você conseguir desconto, o preço antigo dos panos. E você está elaborando coisas lindíssimas, gente, tá? Eu não trabalho só com pano de copa, eu trabalho com muita coisa. Só que eu tenho uma encomenda muito grande de pano de copa. E aí eu tenho que aproveitar as oportunidades que a vida me oferece, juntamente com Copa Limpa. 062-9632-3398, falar com Flávia e garanta o seu pacote também. Beijo no coração de vocês, tá? Nós vamos ter um tutorial, tem muita gente que tá... questionando, ai Amanda, tu não fizesse mais nenhum tutorial, vou fazer um pano de copa bem lindo com vocês e ainda vai ter também uma toalha de lavabo bem linda de Richelieu de Natal, gente, até a qualquer momento. Thank you.